A história de Milton Ribeiro. O grande astro do Nordestern brasileiro. Francisco Milton de Souza Ribeiro, ou simplesmente Milton Ribeiro, nasceu na cidade de Passos, no estado de Minas Gerais, no dia 21 de agosto de 1921. Com o passar dos anos, Milton Ribeiro mudou-se para a cidade de São José do Rio Preto, no estado de São Paulo, onde trabalhou no comércio e tentou a carreira militar. No estado de São Paulo, Milton é descoberto por Nilo Melo e passa a fazer apresentações pelo país, atuando como cantor e se destacando devido à sua voz. Milton Ribeiro atuou em radionovelas pela Rádio Cruzeiro até ser levado para a TV Tupi por Otávio Gabus Mendes, onde permaneceu até o fim da sua vida. Na televisão ele estreou em 1952 no Grande Teatro Tupi e também atuou no seriado Vigilante Rodoviário e na novela O Tempo e o Vento, de 1967. Era um homem de pele escurecida e cabelo encaracolado, um típico nordestino, e foi essas características, aliadas ao seu porte físico e voz grave, que fizeram com que ele fosse escolhido para atuar no filme O Cangaceiro, da Companhia Vera Cruz, no ano de 1953, interpretando o cangaceiro Galdino, personagem inspirado em Lampião, o Rei do Cangaço, que teve a direção do cineasta Lima Barreto. Após sua atuação no premiadíssimo filme O Cangaceiro, Milton ganha projeção internacional num gênero que jamais deixaria, interpretando tipos fortes e violentos. Atua em filmes como A Morte Comanda o Cangaço, de 1960, O Diabo de Vila Velha, de 1965, e Meu Nome é Lampião e Curisco, o Diabo Loiro, do ano de 1969. Nesse último, curiosamente interpretando Lampião pela primeira vez. Seu assédio e jeito de malvado, na verdade, escondia uma pessoa doce e simples. Era casado com Matilde Martins de Souza Ribeiro, com quem teve 3 filhos. Milton Ribeiro faleceu no dia 16 de março de 1972, na cidade de São Paulo, aos 50 anos de idade, vítima de infarto fulminante. Milton Ribeiro deixou seu nome escrito para sempre na memória do cinema nacional por ter sido, além de um excelente ator, um dos primeiros a atuar em papéis como cangaceiro e dar vida a Lampião nas telas do cinema.